Vai estragar o filme aí. Seu Geraldo, uma das pessoas que mantém a memória viva da Folia de Reis aqui no nosso município. Por favor, seu Geraldo. Eu quero primeiramente cumprimentar todos vocês que estão aqui. Obrigado pela presença de todos, né? E a hora que você quiser comer algodão doce, eu tô ali, viu, né? Falou? Vocês acham mandado eu tocar viola? Eu não sei tocar viola, tô aqui pra fazer barulho, falou? Então eu vou tocar um ponteado aqui. E pra esse setor está presente. Agora eu vou tocar uma do Rolando Bodrim para vocês.